Muito obrigado, Sr. Presidente. Sr. Presidente, senhores deputados. Com este debate estamos a querer antecipar uma nova fase da discussão parlamentar da reforma do setor florestal, encetada por este Governo e que se concretizou com um conjunto de diplomas recentemente aprovado pelo Conselho de Ministros no Dia Mundial da Floresta. Daí que o nosso primeiro sublinhado não é destinado ao conteúdo deste projeto, mas tem a ver com a sua oportunidade política, uma vez que todos sabemos que está iminente a entrada nesta Casa do pacote legislativo do setor florestal e que abrange os assuntos que este diploma do Bloco de Esquerda pretende hoje debater. Ou seja, é uma espécie de iniciativa fora de tempo ou, se me permitem a expressão, fora de jogo. A segunda nota diz respeito a uma espécie de redundância legislativa. Sim, é verdade. O regime jurídico de reconhecimento das entidades de gestão florestal, conjuntamente com o diploma de alteração das zonas de intervenção florestal, são dois dos diplomas que integram esta reforma e que mereceram amplo debate e consequente incorporação de contributos, entre os quais a maioria dos propósitos meritórios que se encontram plasmados neste projeto de lei. O terceiro aspecto que queríamos sublinhar é que, aparentemente, estamos em presença de uma espécie de hibridação de diplomas, uma vez que o Bloco de Esquerda pretende tratar de uma assentada a questão das unidades de gestão florestal e as ZIF, num formato parecido com um 12 em 1. Por isso, seria bom que se conseguisse demonstrar qualquer ganho de causa nessa eventual fusão. Certamente por isso, e pelo que sabemos, não foi registada em sede de discussão pública nenhuma proposta nesse sentido. Uma última nota refere-se a uma certa confusão conceptual e também alguma incoerência que este diploma parece conter, particularmente no que se refere ao tipo de entidades que podem desenvolver atividade económica e os aspectos relacionados com a dimensão da área para a agregação de proprietários e que parece descurar o minifúndio. Deste modo, consideramos que esta iniciativa não veio acrescentar substrato político suficiente para ser ponderada qualquer alteração às versões dos diplomas que estabelecem o regime jurídico de reconhecimento das entidades de gestão florestal e que altera o regime de criação, funcionamento e extinção das zonas de intervenção florestal. Sr. Presidente, Srs. Deputados, um país com o potencial florestal como o português tem de o saber gerir, fazendo uso de pensamento estratégico sabiamente misturado com ciência, equilibrando a pulsão imediatista do mercado com a preservação de um recurso natural de elevado valor. A floresta é um bem público demasiado importante, pelo que exige de todos nós uma atitude construtiva, de questionamento constante, de abertura à novidade, sem equívocos ou tibiezas. Só assim é que a floresta pode contribuir para a coesão, o desenvolvimento rural, o crescimento económico e a sustentabilidade ambiental do nosso país. Disse.